Ora boy. Lá pra fora. Giordina, Giordina. E deitar? Shit. Got nowhere to run. Tell us what you know. Now! How about later? I'm not stupid. Oh, talk about fast. Is he one of us? We don't have time to get into that, boss. You can ask him yourself once he's safe. Come on. Got grit. I'll give you that. Piece of shit. He's toying with us. Kind of factory or something? Reminds me of a place I passed through when I first got here. And if it's anything like that, it'll be crawling with monsters. Bring it on! You need to chill! Não, ele tá doido. Aí, se quiser subir preço. Não, não é isso que eu tô falando, não. Mas não é disso que eu reclamei, não. Fala que a gente ligou por vários lugares, todo mundo indicou aqui, nos outros lugares não tem, você não pode falar isso estranho não. Aí que ele ficou de olhar lá? Entra aqui, mano, joga aqui com nós. Should radio the other squads. Aha! Been looking for you. The hell? Turn up the hill! That's enough!
learned your lesson. Tem hora dele. E é claro que eu vou pegar. Caramba! Amor, telefone. Oi.
Pretty cool. I feel bad saying this, but after what happened back home, I just kind of assumed no one in Avalanche could be trusted. Like, they were all the same as the ones I fought. Yeah, I can imagine. But it looks like Avalanche has changed a lot since that went down, huh? Oh my god, I went to review it. I know. You guys just don't know when to quit. And so you're cobrando for 900 pontos. Cara, ruim de mexida. Sabe, bateria, tem nada disso não. Mercado Livre, eu perguntei um cara lá e falou. Serve, pronto. Não, não serve, serve. Trabalho, cara, vai cobrar mais caro. Quem respondeu? Quem respondeu? Acho que já sabe o que é o serviço. Ele tá querendo é... Tem que dar 100 reais o Pedro. Não é só tráfico. Não. Vou cobrar uns 570. Ai, você cobra 300 das mulheres lá, que mais dá trabalho. 300 reais você tá cobrando. Ah, então é 300 reais que tá cobrando de tráfico. Esse é tempo. O dano causado aumenta de fã pro... O dano causado aumenta de forma.
Oh, que maravilha. Ah, tem negócio aí, o trem que faz. Ué, fala, é negócio de... Medicar, seguro, senão... Não, pois é, ataque mágico. Que falou? As soon as we can. Unit 3 says they've got the suspect detained near pillar maintenance. You better not keep them waiting. What? Pillar maintenance? How'd they let him get that? Então, I'll find him. Come on. You heard the man. Wait, boss, no! Freeze! Agora é isso.
killing people have to be so hard? Free act, boss. Gonna get yourself killed. Sure, whatever. Now, how do we find Gigi? I've got an idea about that, but let's get to a vantage point first. Vichu. Structure up ahead. That's the pillar those troopers were talking about. Assuming the maintenance. We should probably head there. Sound good? Yeah, works for me. Come on. Thank you.
Oxi. Bem, não. A carga de BTH gasta em outros comandos aumenta o dano. Buff, será?
Make way for the amazing you. You're mine. Gotcha. One at a time. Bring it on. You said earlier. Which was? About Avalanche, how it's changed. Oh, that. These people are too soft. But those Splinter Cell guys? They sound like the ones we should have teamed up with, don't you think? I guess so. I feel bad for complaining, considering all they've done for us. I know what you mean, though. They're all just really good people, huh? That's the problem. Midgar doesn't need good people. Care what happens to it. Oh, right. Thank you.
Será que é o negócio, mano? No point fighting if we don't have to. Yeah, I know. Gotta be quiet. Very quiet as a mouse. Good morning. Deve crer, foi ele que eu tava procurando.
important. Pillar maintenance. It has to be. Essa história aqui, amor, ocorre, tipo assim, enquanto tá ocorrendo a outra. Elas ocorrem no mesmo tempo. Eu até vi eles. A gente voltou. Não. Aqui.